Fala pessoal, sou o Sheik. vamos para mais um vídeo de estudos aqui no Mini índice, no dólar. Hoje o Mini índice foi top de linha, top top, tá? Principalmente essa compra aqui, ó. Essa compra aqui maravilhosa, né? Fizemos essa compra nesse ponto aqui, exatamente cravado nesse ponto, tá? Cravado no ponto para soltar ele neste ponto aqui, ó, cravado, tá? Tradezinho top. A gente esperou, a gente esperava ele, ele buscar esse ponto aqui, tá? A gente busca, esperava ele buscar esse ponto. O é, que, que a gente pode ter para ele aqui amanhã? tá Antes de mais nada aqui, lógico, a gente fez essa venda aqui, segurei a galera perguntando onde é que compra, onde é que compra, muito iniciante na sala. Onde compra, onde compra? A gente, por essas linhas que a gente já tem aqui de parâmetros, a gente sabe a tendência tá pessoal as linhas é, indicam tendências para gente tá e a gente consegue é, executar é, a operação de forma mais tranquila tá mesmo sem muitas outras coisas a gente só observa a linha e toma a decisão eu vou passar para iniciantes aqui no no IAD, não essa semana que eu tenho o treinamento Ultra Scalp Bad Boy mas na semana na próxima semana eu vou passar um treinamento bem eu vou dar no EAD mesmo é, no final de semana eu pego um dia ali eu dou uma passada do zero para iniciantes do zero então pessoal que já estiver entrando aí vai assistir nos vídeos já que a gente já tem ali e eu vou pegar uma, uma pegada inicial aí do zero aí para vocês tá bom é, aqui ó então aqui foi fácil a nossa venda foi fácil segurar essa venda Segurou essa venda aqui é, depois é, as pessoas tentam fazer compra tá tentam fazer compra aqui Pedir, pedir, compra aqui, parcial. Se ele não for, a gente estopa no zero. Parcial, parcial o quê? Entrou com dois contratos, sai com um. Entrou com 20 contratos, sai com 10. Entrou com, é, com 100 contratos, sai com 70. É isso, tá pessoal? Isso é uma parcial. Lógico, de acordo com cada, com cada lote, de acordo com a conta. Sempre. Tá? Então aqui, esse foi o tradezão do dia e o resto aqui o mercado lateralizou. Tá? fraquejou aqui tivemos essa compra também bem legalzinho só tá o resto aqui fica difícil de você operar a galera que é, não consegue fazer grana e fica perdendo grana aqui tem que tomar muito cuidado com isso aí quando você é iniciante para você não, não, não ser levado ao, ao flow do do de querer fazer operação de querer recuperar conta negativa de querer ficar positivo tem dias ou tem é, regiões ou tem horários ali que o mercado o tipo de mercado que você não vai fazer dinheiro tá aí você vai acabar perdendo o seu capital perder seu, sua margem de operacional tá então tenta evitar isso aí tá isso é, impor, é importante evitar essas, essas coisas O que, que a gente tem aqui para amanhã no mini índice? mini índice rompendo esse ponto aqui ó rompendo esse ponto acima a gente pode ter o preço buscando a alta que esse, esse ponto aqui ou além esse ponto ou além? Tá? deixa eu buscar um pouco para trás aqui, ó. Ele pode fazer isso aqui, ó. Busca esse ponto aqui ou além, ele testa aqui, tal. Ou às vezes testa só até aqui, continua a tendência de alta, pode continuar, tá? Ou ele volta e fica lateralizando aqui, ó, tá? Trabalha aqui nessa região, volta a fazer um pullbackzinho aqui, volta de uma vez bem forte aqui. E volta a buscar uma alta até esse ponto. Pode fazer esse movimento grande, tá pessoal? Pode fazer esse movimento grande. Ou ele vai direto, não ultrapassa esse ponto e volta a buscar esse topo, tá? Ou fica trabalhando desse, dessa dessa forma aqui, tá? É assim mais ou menos que a gente vai vai trabalhar com ele. Muito cuidado aqui no rompimento só dessa linha aqui, ó. Se, se ele começar a voltar e romper esse ponto, rompimento dessa linha aqui já começa a vir forte para baixo, tá? Do 92 aqui, ó. Tá, a gente vai ficar atento a isso aí. Tá bom? Pessoal apreensivo aí, tá? Com, com alguma queda, alguma coisa. Só que o preço só está subindo. E é isso que é, um, é, um, é uma grande questão, né? O mercado só sobe, só sobe. Aí o cara quer só fazer venda e só começa a tomar pau. Tem que tomar muito cuidado com análises furadas aí. Tá bom? Tá? Ou, ou notícias, ou qualquer coisa do tipo. A gente opera... Quando a gente opera baseado em o que a gente está vendo aqui, resultados em todos os dias, o day trade fica interessante, tá diferente de fazer coisa de qualquer jeito. Tá bom? Então para o menino, a gente vai observar esses pontos aqui, tá? E rompimento só a partir desses pontos aqui, tá? Rompimento só a partir desses pontos aqui, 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 tá? Que ele ainda testa um pouco aqui, né, para depois voltar, mas rompimento só a partir desses pontos aí. Vamos dar dar uma olhada no dólar agora. Aí pessoal, quando começar aqui com o dólar, antes de mais nada aqui, pessoal que pergunta do EAD, tá? Já passar aqui para vocês aqui o site nosso, tá? O EAD é esse aqui, ó, www.shake3.com.br. É o que a gente segue o mini índice e exclusivamente o mini dólar. Essa sala EADB3, tá? Só clicar, entrar aí. É, você entra na sala, você é iniciante, você vai entrar na sala. Você vai ter 100 vídeos para você estar tá estudando. Dentro desses vídeos você vai ter conceitos, estratégias, estratégias de alvos longos, estratégia de alvo curto, estratégia de consolidação, é, tudo para aumentar a sua habilidade, para você treinar a sua habilidade, tá? É, estratégia de duas entradas com gerenciamento definido, trade é, de objetivo, E é, tem e tenho as aulas online, todos os dias de pregão, tá? De manhã até a 4 horas da tarde, tá? Horáriozinho de almoço ali. E todos os dias você acompanha com a gente ali na sala, é, estudando, olhando o mercado junto e tal. E junto com os vídeos você vai crescendo. É interessante o iniciante, quando chega, assistir esses vídeos. Porque lembra que esses vídeos a gente não pode estar tá desde o zero todos os dias. Eu não tenho como explicar como você prepara o gráfico, como que você vai fazer a estratégia, como tudo, todos os dias. Tá? Então eu deixo todos esses vídeos gravados para vocês estudarem e acompanharem junto que aí você junta uma coisa com a outra, você cresce muito, tá? Dá tempo de você fazer isso, tem, tem muito, muito iniciante aqui com 10, 15 dias, vai ter iniciante fechando com mais de 4, 5 mil reais no mês. Ó, oh, sinceramente, eu é um negócio diferente isso aí que eu estou vendo, tá? É um negócio diferente, eu nunca vi iniciante do zero, assim, do zero fazer isso aí, tá? Normalmente a gente demora muito para aprender isso aqui, demora muito, Tá? Então eu estou vendo a evolução rápida disso aí. Não são todos, mas a maioria já está evoluindo muito rápido, muito rápido, fazendo dinheiro rápido. O importante é isso. O importante é isso, é você entender e fazendo, se não entender, pelo menos ir seguindo até compreender, até você é, ficar pronto para isso aqui. Não fica do, da noite para o dia, tá, pessoal? Isso aqui é estudo, é empenho, por isso que tem bastante coisa para você estudar, entender. E seguir a gente ali, vai vai pegando as dicas que a gente vai dando. Talvez tá, você vai crescer bastante aí no, no, seu, na sua, no seu operacional. O dólar aqui, vamos dar uma olhada no dólar aqui. O que, que a gente tem? Preço lateralizado, tá? Ele pode ficar, começar o dia lateralizando aqui, tá? Começa o dia lateralizando aqui, tá? Se ele abrir rompendo aqui, ó, ele pode romper, testar aqui, voltar aqui e cair, tá? Pode cair aqui, fazer um movimento desse e tá? um pouco além, tá? Pode ir um pouco, não Pode cair bastante pode. Pode cair bem aqui e depois voltar? Pode, tá? Ele tem um alvinho aqui abaixo aqui, ó. Pode voltar aqui, né? Eu vim buscar esse ponto aqui, depois que ele chega nesse ponto, ele pode chegar e voltar até esse ponto também, tá? Ele pode abrir, expandir mais o movimento. Tá? Pode acontecer isso aí. Da mesma forma que ele pode vir aqui, tá? Trabalhar aqui e voltar. Buscar uma alta aqui, tá? Vou voltar a buscar uma alta, pode fazer um movimento desse. Então, aqui, só que isso que ele vai trabalhar bem, ele pode trabalhar bem consolidado nesses pontos aqui, tá, pessoal? Pode trabalhar bem consolidado nesses pontos, vir buscar um pouco aqui abaixo, tá? E depois retomar, retomar uma alta ou retomar a consolidação e tentar fazer esse rompimento de alta, tá? A gente vai aguardar se ele vai ultrapassar este ponto aqui a gente aguarda se ele ultrapassa este ponto, este ponto acima a gente vai com ele. Se ele não ultrapassar esse ponto, só testar aqui, a gente vem com ele buscando esse ponto aqui. Consolidação, ele fica nesses pontos aqui, tá? Entre esse ponto e esse ponto, tá? Consolidação. Aqui ele está acumulando, tá? Aqui ele está acumulando, e a gente aguarda aí o rompimento ou movimento maior. É difícil, tá, pessoal? Eu sei que nesses pontos que vocês encontram dificuldades, para operar ele, tá? Mas foi legal. Hoje foi legal. A gente fez vendas aqui, ó. Venda, venda, parcial, parcial, stop entre comprado. Entra, stop no 0 a 0, entre comprado. A gente opera nas linhas aqui, tá? E faça faz nosso tradezinho. Parcial sai com ele. É demorado. Lembrando que esse tipo de mercado é demorado ele deu esse trade bom, tá? Ele deu um trade bom. Deu esse trade de venda muito bom, tá? E esse trade de venda muito bom, tá? Esta aqui é. Você começa a querer buscar romper. Tem muita gente que tenta romper aqui, ó. Faz uma linhazinha, tem que tomar muito cuidado com isso aqui, ó. Faz uma linhazinha, ah, porque é ombro cabeça-ombro. Então, muito cuidado com isso aí. Eu alertei na sala antes de acontecer, né? Falei, toma cuidado que se ele você vai querer vender aqui, você vai se ferrar. Esse aqui é um tão forte, ele pode voltar de uma vez. Foi o que aconteceu? Ele voltou, testou o topo e depois caiu. Tá? Aí ele entrou assim na nossa, na nossa entrada. Na nossa entrada, no nosso ponto, que teve gente que entrou aqui. Eu já não estava mais operando. Tem gente que entrou aqui e pegou esse ponto aqui to todo. Tá, demorou, tá pessoal. Tem desenho aí que leva bastante tempo para acontecer. Demora. A Pessoa fica iniciante tem um pouco de agonia na hora de operar. Então tem que entender isso. Então vocês estão ali, vocês que entraram em AD, é... entendo que até vocês começarem a bater essas metas de 250, primeiro assistam os vídeos, entenda o gerenciamento. E se vocês forem para diretamente querendo operar junto, vocês não vão conseguir. Tenta assistir os vídeos primeiro para você sintonizar um pouco o que você erra, o que você acerta. Ali tem tudo. Tem as suas viradas de chave, um vídeo atrás do outro. A hora que você sintoniza, você vai começar a aplicar e confiar junto com a gente. Confiando e entrando junto com a gente nos pontos ali, você vai conseguir começar a bater essas metas também. E crescer conta. Que é importante entender isso. Tirar a, aquela euforia de, de querer fazer trade de qualquer jeito e fazer o trade certeiro, o trade legal. E ter paciência para dar o resultado. Tá bom? Tamo junto. Valeu. Deixa o like, compartilha. E até a próxima, hein, pessoal? Valeu.